I've slept here for days. I felt your heartbeat, felt your mouth breathe, but it's not real. We were close to see the sun, but clouds got in our way. And so começando um vlog, já passei um cafezinho e vou começar a faxina da casa hoje, já é segunda-feira. Vou faxinar a casa na segunda-feira, porque hoje é dia de água, amanhã eu vou trabalhar, né? Então amanhã, como eu vou trabalhar, terça-feira, e amanhã também não é dia de água, então não vai ter como faxinar. Quarta-feira eu vou estar cansada, quinta-feira eu mantenho a casa organizada, né? Sexta não é dia de água. E sábado, talvez sábado a gente faça outra faxina aí, dependendo se estiver precisando já. Então é isso, gente, mas não tá muito bagunçada a casa não. Tô lavando a roupa, hoje eu tirei as roupas de cama pra lavar. Quero ver se eu tiro a minha cortina do quarto também. Só que eu vou tirar a cortina do meu quarto e já vou colocar de novo no varão pra secar lá mesmo. Quero ver se eu tiro a cortina da Heloísa, mas não sei se vai dar de tirar hoje. E é isso, vou aspirar a casa, acabei de lavar os ventiladores, as lixeiras, e é isso, vou tomar um café agora pra começar a arrumar meu quarto, aspirar, já enchi os baldes de água, lavar os banheiros, tudo, quero deixar tudo limpinho hoje. Tudo cheirosinho, já é 10h40, esse horário, gente, esse horário de verão me mata, gente, porque as coisas não rendem aqui em casa, não rende. Não rende mesmo. Passa voando as horas, assim, quando você vê, ó. Já tá voando as horas. Então, 11 horas da manhã. E eu não tô gravando, mostrando toda a faxina, assim, detalhe, detalhe por detalhe, porque senão vai ficar muito longo. E eu quero priorizar, assim, a faxinona, que é tirando as cortinas, né, que eu tô tirando os tapetes hoje. Vou aspirar a casa hoje, vou mostrar pra vocês, tirei a sopa de cama. Meu quarto tá pelado, ó. Ó. O aspirador de pó tá até aqui. Então, assim, já ajeitei toda a casa pra mim vir limpar, ó. O banheiro também vou limpar aqui dentro. Hoje vou fazer um faxinão daqueles hoje. Digamos assim que seria faxina de final de ano já, pra entrar janeiro. Com o pé direito, tirei as capas de sofá, aproveitei que eu já tô animada hoje, já tirei as capas de sofá. Aí esse quarto aqui, nunca tem nada pra fazer, então ele tá meio que organizado, né? Tem uma infiltração aqui nessa parede que me incomoda um pouco. Mas como a casa não é minha, né, não posso fazer nada. E aqui no quarto da Heloísa também, né, já dei uma arrumada assim. Passei lustramóveis no guarda-roupa dela, tirei o paninho que fica aqui, limpei a mesinha, limpei o fogãozinho dela, esses brinquedos dela ficam em caixa mesmo, não tem jeito, porque ela, às vezes ela chega da creche, ela quer brincar. E já arrumei a mesinha dela, né? Limpei a mesinha dela, então tá tudo aqui. Né? Já ajeitei aqui as cadeiras pra cima. Já arrumei o micro-ondas, limpei aqui, limpei o armário da cozinha. E fiz um arrozinho aqui pro Emerson já, pra ele vir almoçar, né? Porque senão atrasa tudo. E é isso, gente. Vou começar aqui a limpar o banheiro. Só que eu não vou mostrar pra vocês, gente. Vocês viram que eu já enchi o balde, já limpei os ventiladores, as lixeiras, tudo. Enchei dois baldes de água, vou pôr misturinha, sabão em pó, que boa. Um monte de misturinha vou pôr aqui pra esfregar o chão do banheiro, tá? E é isso, tô lavando roupa, ó. Não tem muita roupa, mas o problema é que a minha máquina é muito devagar. Não é que a minha máquina é devagar, a água sobe muito devagar nela, então demora um pouco pra lavar a roupa. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away,
a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Suada. Acabei de limpar o outro banheiro aqui de trás, do mesmo jeito que eu limpei o daqui do quarto. Vou mostrar pra vocês. Agora eu vou limpar os dois quartos aqui pra depois enxaguar o banheiro, tá? O balde tá aqui já, com produtinho de limpeza. Coloquei eucalipto e aquele Ajax azul. Vou mostrar pra vocês, gente. Vou mostrar pra vocês, pera lá. Umas gotinhas de Koala e esse Ajax Fresh, tá? E vou limpar o chão da casa com ele hoje, tá? Às vezes tem de roupa lá, ó. Coloquei lá no sol pra secar. Deixa eu mostrar o banheiro pra vocês como é que tá. Tirei todas as coisas do banheiro aqui também, ó. Limpei bem, bem limpinho, ó. Limpei aqui dentro. E é isso, gente. Agora eu vou limpar os quartos pra depois enxaguar os banheiros, tá? O tripé já tá até aqui esperando.
Acabei de limpar a casa, já lavei as áreas, tudo. Tive que fazer, terminar agora correndão. Já coloquei as cortinas de volta no lugar da Heloísa, linha no quarto. Vou mostrar rapidão pra vocês como ficou. Ó, as áreas toda limpa. Cozinha arrumada. Sala arrumada, ó. E quarto arrumado. E eu vou ter que sair, gente. Vou ter que acompanhar um paciente na ambulância. Acabaram de me ligar, então eu vou ter que tomar um banho rapidão. Então é isso, gente. Se inscreve aqui no canal, deixa seu like, compartilha os vídeos nas redes sociais. Beijo pra vocês. Desculpa finalizar o vídeo desse jeito. Tchau!